Rapaziada, segura aí, rapaziada. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Ativa o sininho das notificações. Esse vídeo está sendo estreado na quinta-feira, às 11 horas. Tem 5 vídeos nos cards aí, que tá aparecendo pra vocês em breve. Eu vou colocar junto com o vídeo. Não sei que hora que vai ter o vídeo, mas eventualmente vai ser umas 10h45, 11 horas. Esse vídeo tá sendo gravado, o começo do vídeo foi 3 e 4 da tarde, dia 2/7. E vai demorar um pouco pra sair, tá? Vou ficar aqui até eu perder.